Mickey, você passou dos limites e elas não vão mais brincar com a gente agora. Legal! Isso significa mais pontos pra mim, que legal! Já vamos devolver. Obrigada! Isso! Venci o jogo! E aí, Valdo, como vai a sua dor de cabeça? Bem melhor. Obrigado. Ai, falando nisso, eu tenho más notícias. O purificador tá quebrado e ele vai levar meses pra ser consertado. Essa não! Vou ter que abandonar meu lindo lago e viver aqui pra sempre. Que tristeza. Não se preocupe. Encontramos uma coisa que vai limpar a sua casa. O Antipolux. É uma planta muito poderosa que o Flupalu criou. É só colocar um pouquinho na água e adeus, poluição. Obrigado. Vê se tenta não perder ele, porque a gente pegou todos os que tinham na floresta. Genial! Pode deixar comigo. Quebra esse infeliz, ah! Ei, eu aposto que vocês querem saber qual é a minha missão secreta. Não, está na hora de você se comportar como um astronauta e decolar! Tudo bem, te telefono depois. Pode deixar, nós é que telefonamos pra você. Não perturbe. Eita, mas é muita ousadia de alguns humanos. Ele deixou pegada de poeira lunar em todo canto. Onde foi criado esse cabra na Terra? Candy, sabe que os humanos não são criados, são chocados. Faça-me paz e sejam da hora! Ah! Eu sou a Super Mãe! E eu, o Super Pai! Nós salvaremos o seu dia! É o que sabemos fazer melhor! Preciso de pais legais, não de um par de super-heróis de meias elásticas. Thank you.